normalmente essas cafeterias muito top, elas têm um quadro atrás, esse quadro preto, escrito no cardápio dos cafés. Chegou no lugar, pegou o cardápio de café. A primeira coisa que você identifica na cafeteria, pega o cardápio. Pegou o cardápio do café. Tem diferença de países ou de extrações, V16, Canyons, Aeropress, French Press e Expresso, é diferente. Quando você pega no cardápio só tem Expresso, Flat White, aquilo lá é uma bem normal, uma cafeteria comum, você pode mandar ele. Ali você pode trabalhar.